Hoje estamos aqui com o FIFA 23 da antiga geração, então fica ligado aí, já deixa o seu like. E eu gostaria de falar que estamos conseguindo aqui acesso antecipado ao FIFA 23 para fazer conteúdos a vocês. Graças a EA Sports, eu faço parte aí da rede criadores deles e eles me deram acesso antecipado. Então, muito obrigado, EA Sports, pela oportunidade. Amigos, é o seguinte, FIFA 23, então, antiga geração, quando você abre o jogo, tem a mesma opção aí que acontece na geração nova, né? Então você pode escolher aqui a Kerr ou Mbappé e fazer aquela partida demonstração. Não vou fazer isso, vou pular direto pro menu, que a gente vai fazer uma partida lá com o modo rápido mesmo. Então aqui o menu do FIFA 23 na antiga geração, igual aí o do FIFA da nova geração, tem umas diferenças, né? O FIFA nova geração tem uns brilhinhos atrás dos jogadores, mas não é muita coisa não que muda. Então vamos aqui, ó. No modo rápido tem jogo rápido, amistosos online, tem torneios, jogos de habilidades, arena de treino. Vou fazer um vídeo sobre ela ainda porque teve algumas mudanças na arena de treino. E tem aqui a parte de torneios da PlayStation, né? Pra você jogar torneios. Então, vamos lá, jogo rápido. Aí aqui dentro, mano, tem a partida clássica que a gente vai jogar agora pra ver a gameplay. Regras alternativas, volta futebol, tem UEFA Champions League, Libertadores, final de Copa. Tem várias Copas aqui de volta e série. Aqui escolhendo os times, ó, você pode mudar aqui para os times femininos. E aí tem vários times aqui, ó, tem campeonato inglês, né, licenciado, isso é bem legal. Tem também aqui seleções, temos também aqui o campeonato francês, tá? Tem só essas três ligas, mas já é um acréscimo aí bastante. A EA Sports aí realmente investindo e trazendo mais conteúdo de futebol feminino, que é bem legal. Bom, vamos fazer um amistoso aqui, então eu vou pegar o Real Madrid, tá? E o time adversário, manos, vou botar o Bayern de Munique, que tem um time tão forte quanto o do Real Madrid. Ó, notem o gráfico, tá? O gráfico da antiga geração já é bem bonito, tá? Tem diferenças pro nova geração? Tem, porque nova geração, enfim, os consoles são mais potentes, inclusive nova geração vai vir pro PC também, então fica ligado, se você joga no PC, você vai aí jogar o FIFA de nova geração. Três opções de uniforme, vamos usar aqui o tradicional. O do Bayern de Munique também tem três opções, tá? Vou botar aqui o uniforme escuro pra eles. Aqui o time do Real Madrid está dessa forma, eu acho que eu nem vou mexer, manos. Rodrigo, Benzema, o nosso Vini Júnior aqui, Kroos, Modric, Tchouaméni, Alaba, Rudiger, Carvajal e o Militão tá no banco, né? Cadê o Militão? O Militão pegou um banco aqui nervoso, hein? Tem um Camavinga. Ah, mas o Valverde não pode ficar de fora desse time não, mano. Espera aí, o que eu faço agora? Pô, tirar o Kroos é tenso, mas eu vou tirar o Kroos, porque o Valverde é mais rápido, mano. Então eu vou de Valverde aqui na meiuca e vamos botar o Modric do outro lado. Aqui na aba de opções de jogo, notem que mudou, né? Visualmente tá bem diferente. Vamos jogar aqui 6 minutos pra gente testar. Vou deixar nível de dificuldade lendário, tá? Eu joguei poucos jogos, então provavelmente eu vou apanhar da CPU, mas faz parte pra gente ver como é que tá a inteligência artificial, jogabilidade aí toda. Modo competitivo eu não vou ativar não, beleza? Ó, temos aqui qualidades. Com as configurações definidas como padrão, as qualidades serão modificadas com base na posição do jogador para proporcionar a experiência de jogo recomendada. Definir essa configuração como clássico, proporcionar a experiência de jogo tradicional do FIFA. Ok. Velocidade padrão, estádio aí, o Santiago Bernabéu. Condições da partida, dá para personalizar, tipo outono, inverno, primavera, verão, vamos deixar outono. Horário dinâmico, ó, se liga, tem horário dinâmico. Então se a gente bota assim, provavelmente o jogo vai começar com solzinho e depois termina à noite. Vou deixar assim pra gente dar uma olhadinha. Clima limpo, grama natural, dá para mudar aqui para grama artificial também, ver se já tinha, né? Desenho do gramado, vamos deixar o padrão do Santiago Bernabéu, cor do campo, cor da linha padrão e a bola aí, tem algumas bolas pra gente escolher. Como é ano de Copa, vamos escolher a bola da Copa aqui, manos. E vamos pro jogo. Já vai deixando o like. Se você não assistiu aí o vídeo que eu soltei mais cedo, eu mostrei pra vocês aí como está o modo online, né? Temporadas, foi 23, deu pra dar uma boa olhada na jogabilidade e ver aí como que tá o jogo nesse modo. Opa, vamos nessa! Imagens ao vivo do estádio Santiago Bernabéu daqui a pouquinho. Bola rolando. Meu nome é Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado. Aí o Vini Júnior, o Rodrigo. Caio Ribeiro. Tá todo mundo. Depois eu vou parar o jogo aí pra ver a face dos jogadores. Real Madrid contra Bayern de Munique. É difícil prever qualquer coisa antes da bola rolar, Villani. Ó, o Kimmich aí, rapaziada, no detalhe pra vocês. Dá pra ver claramente, tio. A questão do gráfico é um pouco abaixo comparando nova geração, que é entendível, mas ainda assim é muito bonito, tá ligado? A representação dos jogadores. Aí a meiuca, né? Modric, Tchouaméni e Valverde. Esse trio de ataque aí é poderoso, hein?
torcida ali batendo um selfie. Tem até uma faixa lá. Qual é aquele jogador que lá atrás, mano? O Bayern de Munique escalado, confirmado. E aí o Bayern de Munique. Caio, vocês comentaristas costumam dizer que eles controlam o jogo, ditam o ritmo. Isso varia de acordo com o adversário ou não. Eu acho difícil eles mudarem. Ó, de cara já dá pra ver que tem uma identidade, o gramado forma de jogar. Agora é ver se na prática é bem diferente comparando aí o FIFA da nova direção, nova geração, né? Esse aqui parece mais o gramado 22 até, que é meio que como se fosse um tapete, né? O do outro tá mais legal porque a EA realmente deu uma mudada nesse ano. Gameplay me parece um pouco mais rápida também. Vamos ver aqui a ação dos jogadores no dominar a bola, fazer essas paradas. Se tá deslizando menos que na nova geração. Fazendo aqui uns dribles pra ver. Valverde. Eu acho que é mais rápido mesmo, mano. A jogabilidade é mais rápida que do, da nova geração. Mata o ataque. Bora pegar o Mané aqui. Vamos ficar de olho nesse cara. Quero ouvir o teu. Passou o Mané. Caioba. Marcou 3 gols nos 3 últimos jogos. Boa, bloqueiozinho. A fase é boa e deve continuar hoje. Escapamos bem. Se vai manter. Ah, para, pô. Boa, meu goleiro. Meu goleiro fica com a bola. Teve gente que falou que achou que a bola tava grande demais no FIFA 23 da nova geração. E eu concordo, alguns momentos que eu joguei parecia que a bola tava meio grande, não sei porquê, mano. Não sei se foi a iluminação do estádio. Mas aqui no 23 da antiga geração parece que não tem esse problema. O ataque era, parecia. Nossa, mano. Eles perdem a bola. Eu não tô acostumado ainda com o jogo. Desce, ou o lendário desse FIFA tá mais difícil, me parece que tá mais difícil. Passe pro comando. Tá impedido, não? Atenção pra fazer. Pra fora. Deixa eu ver se tem aquele passe de 3 dedos que tem no. Aí, ó. Isso, essa parada tem aqui também. Tem na nova geração e aqui. Passar aqui. Vamos fazer. Ó, o Modric. Boa bola. Modric recebe. Ó. Aqui. Isso. O Rodrigo bem marcado aqui atrás. Cruzamento, quem chega, ninguém. Eu acho que por conta da Hypermotion, que não tem na antiga geração, você vê alguns lances. Nossa senhora, isso aí foi muito FIFA 22, né? Essa jogada da CPU, que ela vai pela ponta tocando até fazer o gol. Como eu ia falando, eu acho que por conta da Hypermotion na nova geração, né, os movimentos lá estão mais naturais, no sentido de dominar a bola e fazer a jogada, driblar e fazer a jogada, tentar a finalização. Só que a jogabilidade aqui também tá legal pra caramba, tá? Da antiga geração. E eu sinto que a gameplay, a jogabilidade está mais rápida do que na nova geração. Eu vou tentar dar o power shot pra gente dar uma noitadinha pra ver como é que tá, mano. Mas eu tenho que achar um espaço pra bater, né? Tem opção de passe. Passa aqui, ó. Valverde com ela. Vai, Valverde. Vamos lá. O Real Madrid gira a bola. Aqui no meio. De parabéns de um lado pro outro. Não deu, não deu. Sempre essa jogada, hein? Sempre essa jogada que vai passando na linha de fundo e joga pro meio campo e faz. A nova geração não tá rolando muito isso, não. Acho que praticamente eu não vi nenhuma vez, mano. Mas é uma parada que isso acontece no 22 da nova geração também. Essas tabelas, principalmente modo carreira, mano. Você vai jogar modo carreira e a CPU só faz gol assim. Bora. Vamos, Rodrigo. Tem aqui no meio. Lá na ponta. Não tem ninguém na área. Agora entrou o Valverde. Nossa. Boa, Tchouaméni é monstro, hein. Vamos dar um power shot daqui. Paulada, power shot aí. Feito com sucesso aqui no FIFA 23 da antiga geração. Tá rolando, ó, rapaziada, ó. Segura L1, R1. Aperta o botão de chute. E aí você tem que mirar direitinho. Se acerta, é difícil o goleiro segurar, tá? O problema é realmente acertar o gol, é difícil. Fecha, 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 fecha. Olha os passes impossíveis, hein? Ó, se liga, essas jogadas impossíveis aí que aconteciam no outro FIFA. Nossa, o Mendy agora foi que nem um trator de lento. Esse é Coman. Olha, mano, os movimentos muito
nada a ver, né? Vocês viram ali? O movimento muito mais rápido que o normal, né? O movimento do jogador driblando. Tá muito parecido com o FIFA 22. Mas muito, muito. Parece que eu tô jogando o mesmo jogo. Boa bola. Será que ganha? Não ganha na força. Antecipe, corta na área. Inclusive, comparando com o FIFA 22 final da nova geração. Era muito parecido com isso aqui. Acabou. É muito parecido com isso aqui que eu tô jogando, manos. Bora, segundo tempo. Estamos perdendo, vamos tentar. Nossa senhora, que isso. A juizinha já vem ali chamar a atenção do jogador. Boa tabela. Esperei o Rodrigo passar. Ai, Rodrigo. Fez a falta, né? Eu tinha pedido para ele dar o cruzamento, ele deu o carrinho. Em vez de dar o cruzamento, porque ele não tava com a posse da bola, né? Por isso que ele deu o carrinho. Boa, Carvajal, mas saiu mal. Intercepta a bola no ataque. Boa. Voltou pra eles. Sadio Mané. Pega o Mané, pô. Escapou. Dá a ponta pro meio. Ai, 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 mano. Possível roubar a bola, velho. Boa bola. Esse é Vini Júnior. Boa. Boa jogada do Vini, faltou o corpo ali. Quero ver, atenção. Pode o lado do outro lado tá sozinho, aqui. Sozinho. Não sai com o goleiro. Toma, golaço. 2-0 pra eles. 2-0 pra eles. Não consegui marcar ainda. Quem vem? Vai passar o Vini Júnior. Boa bola. E a marcação. Vai vindo. Golaço. Golaço. Será que a gente consegue empatar agora? Vini Júnior. Dando a sambadinha aí dele. Baila, Vini Júnior. Ó, o Vini de novo. Que isso? Mano, o Vini Júnior é um apelão. Tirou na hora certa o Alaba. Uma boa jogada. Semana. Bem o Mendy. O tempo avança. Tá, foi boa bola pro Vini. Tenta arrancar o empate, quero ver. Benzema. Escapou. Boa bola. Cruzamento. Cruzamento é pro Benzema. Não deu. Atento. Tio Amene é muito monstro, mano, na cabeçada ali. Agora. Valverde. Vamos na trave. Não acredito. Não acredito, Valverde na trave. Não, é perigoso. Mendy tentou chegar, não deu. O Rudiger é bom também, mano. Chega bem, desarme limpo na área. Escapamos da pressão deles. Ai, não era ali a bola. Pressionou bem e cortou. Tá, agora esquece. Vem nesse passe. Nossa, o goleiro foi mal também. Gol! A gente tava perto do empate e tomamos um gol. Do Bayern. Miller. 3-1. Opa! O sistema de quedas do FIFA 23 aqui na antiga geração também tá mais bonito, manos. Assim como o da nova geração foi melhorado, aqui também senti isso. Olha o chute. Nossa, que defesa. Foi o power shot, pô. Pegou bem demais. Tem que acertar esse cruzamento aqui ainda, manos. Vamos ver. Agora já foi melhor. Boa. Intercepta no ataque. Passar o Rodrigo. Vai acabar a partida. Vamos dar uma olhadinha na face dos jogadores. Começando aqui com o Courtois. Lembrando que a antiga geração não tem aquele cabelo real, né? Aquele cabelo bonitão que tem no FIFA da nova geração. Mas aqui ainda tá bem legal, né? Face aí do Courtois. O Carvajal. O Rudiger tá com a face bem legal. Cara, é desconfiado do Rudiger, mano. Alaba também. Aqui é o Mendy, lateral esquerdo. Também olha o uniforme, né? Uniforme bem bonito também. Tem a diferença aí de iluminação da nova geração, que tá mais bonita e alguns detalhes do uniforme. Mas, como eu falei pra vocês, a antiga geração ainda assim é bem bonita, mano. O Tchouaméni joga muito, tá? Pelo pouco que eu joguei aqui, ele é bom demais. Ganha nas disputas aéreas toda vez aí. Valverde monstro. Aí pra vocês, a face dele. Isso aqui é elite, né, rapaziada? Ó o Modric aí, ó. Pronto pra cobrar aqui o escanteio. Isso aqui é elite demais, joga muito. O cara do time, Benzema. Rodrigo também com a face bem legal. Outro cara do time aqui, né? Vini Júnior. Cabelinho dele. Tá bem da hora.
alguns jogadores do Bayern de Munique, ó, Neuer, Upamecano, o zagueirão que chegou agora, o holandês, o De Ligt. Esse é brabo, esse aqui também é elite. Na lateral esquerda aqui, ele é brabo no FIFA, né? O Davis. Kimmich, o Goretzka aqui pra vocês também. A rapaziada, o Coman, ó, tá bem legal também. Temos aqui o cara, né? O Miller, velho. Se liga, aí é o Miller, ó, no detalhe, em câmera lenta, olha que coisa linda esse Miller. E a contratação da temporada do Bayern de Munique, o Manézinho que joga muita bola, né? Tá aí, ó. Tem também o Gnabry. E não podemos esquecer desse cara aqui, rapaziada, que é o Hernandes. E a bola, pra vocês verem como tá na antiga geração, ó, bem bonita, né? Isso aqui é uma parada que a EA fez bem, mas muito bem. Vou tomar um gol, será? Mais um? Mais um. Manézinho pra fechar com chave de ouro pra eles, né? 4-1. Acabou o jogo. 4-1 aqui contra a CPU no nível lendário. Achei o nível um pouco mais difícil que no FIFA passado. Talvez eu não esteja acostumado com algumas coisas ainda. Mas no geral, me pareceu muito a gameplay do FIFA passado de nova geração também, tá? Antiga e nova geração, mas muito parecido com isso aqui. Tipo, aqueles lances que a CPU vai no canto da área, cruza pra dentro e faz o gol ali de primeira. Alguns dribles aí bem estranhos, executados de formas rápidas demais, tipo, meio que não deixando natural, né? Tipo, o jogador dá faz uma movimentação assim muito estranha, já dá um passe de primeiro, o passe sai muito forte, faz a tabela e aí joga no meio da área e é gol. Então aconteceu muito aqui, coisa que acontecia muito comigo lá no FIFA 22, jogando modo carreira, né, da nova geração, acontecia exatamente essa mesma coisa, tá? O FIFA 23 nova geração eu já não senti isso aqui. Pode ser que depois mude, mas pelo que eu joguei até agora, não tem tanto essas paradas aqui, ó. Se liga. Isso aí é o FIFA todinho passado, mano. FIFA todinho passado. Fazer mais uma partida aqui pra gente observar a gameplay. Manchester United contra o poderoso Liverpool. Deixa eu ver como é que tá o time aqui. Sancho, Anthony já tá aqui. Bom, Casemiro vai entrar aqui. E vou deixar o CR7 por enquanto no banco. Vamos lá pro jogo. Ó, o Darwin Nunes vai dar início ali. Muito grande, e isso costuma refletir em campo. Casemiro já caçando e ali, né? O Manchester United tá escalado pro jogo. Tem De Gea no gol. Eriksen aparece com Casemiro. Ó, já vem nessas tabelas impossível, tá vendo? E ainda tem o Rashford comandando. E nesse espaço é muito forte. O jogado. Vem com esse time pro jogo. Ó o Anthony. O gaúcho Alisson no gol. Alexander boa. É titular com Robertson nas laterais. Fez a finta no Van Dijk. Será titular com e aí eu faço a mesma coisa que a CPU faz. Levo pro canto, cruzo e faço o gol. Agora a jogadaça do Anthony, mano. Absurda. Deixou o Van Dijk ali comendo poeira. Total. Ficou no chão. Não no chão, né? Mas vocês entenderam. Olha lá. No replay dá pra ver bem como não é o indriblável? Então toma, Van Dijk. E aí o Rashford marcou. Boa bola de três. Que bolão. Esse passo de três dedos tá pelãozinho, hein? Ó, de novo ele. De novo segue o Anthony aqui. Aí, tinha tentado driblar o Van Dijk. Foi falta, seu juiz. Ataque, vejam só. Posse de bola recuperada. Cara, esse passo de três dedos aí, usem e abusem, porque tá Bruno muito forte. Fernandes. Escreve o que eu tô falando. Vai carregando. Tô girado. Ah, ia tentar achar o espaço não pro chute. Então vamos na tabela. Tá, tabela deu ruim. Vamos pro jogo. Vem por elevação. Atenção, olha o perigo. Ih, rapaz, Salah deu uma driblada bonita. Cruzou o Darwin Nunes. Que devolveu. Quase, tava impedido. Lá do outro lado. Boa bola. Caião, 2019 foi o ano em que o Liverpool foi campeão mundial em cima do Flamengo pela primeira vez na história. Boa bola pro Anthony. Vai Rashford. Saiu mal, hein, Alisson. Gol! Rashford tá deitando aqui, hein, por enquanto. Dois gols dele. E é o segundo dele no uma jogo. Linda bola. Mais uma assistência do Anthony, mais um gol do Rashford. Não, agora o Alisson saiu mal demais, hein. Fim da etapa inicial se aproximando. Nossa, o Anthony agora deixou no chão. Folgada do Manchester United. Boa jogada. Ô, Caioba. Boa jogada dos dois de novo. Tá de parabéns. Soube cruzamento quase. Dois gols. Acabou o primeiro tempo. Acabou. Chegou a hora de entrar Cristiano Ronaldo pra gente ver como é que ele tá aqui no FIFA 23. Tirei o próprio Rashford, mano. Que brilhou aí no primeiro tempo. Com bola rolando, autoriza a arbitragem. Bora, bora, bora. Bola pra ele. Cristiano Ronaldo. Vem aqui a marcação. Vem junto. Caramba, o cara bateu pouco, hein. O cara bateu pouco, hein.
Bateu muito, depois eu passei errado porque eu aparece sou idiota. A defesa, corta o passe. Desce pro ataque. Vamos lá, Anthony. Campo. Cristiano escapou bem. Jogadaça. Golaço. Golaço do pai. Golaço. Cristiano Ronaldo. Foi dormir, mano. Ele deixou o Van Dijk pra trás. Van Dijk, esse jogo que tá tomando cada um, eu vou contar pra vocês. Tá no lendário, tá, rapaziada? Ó. Ai, ai, ai. Marca aí, pô. Passou a bola. Nossa, que defesa. De muito perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chega. Lá atrás, perigoso. Ziquei, né? Falei do Van Dijk o vídeo todo, ele foi lá e mete um golaço desse. Tu vê jogada em curta depois do cruzamento e aí ele subiu mais alto ali. Não sei, era o Anthony que tava na marcação, né? Cabeceou bem. Fora que tem mais jogo. CR7. Já escapou o Cristiano aqui. Tentou passar no meio de dois. Não deu. Bora, bora, Malassi. Pega aí. Tocou atrás, tocou bem. Thiago Alcântara. Conseguiram fazer o passe. Não! Só faltava eles empatar, mano. Saí mal ali, saí mal. 3-2. Pior que tem jogo, né? Agora foi bem. CR7. Olha o Anthony lá, ó. O United gira. Van Dijk tentou. Ah, ficaram com a bola. Lance perigoso. Thiago Alcântara. Thiago fez um passezinho. A gente vai tomar esse gol de empate. Tá escrito. Tá com cara. Alexander Arnold. Boa. Cruzamento bloqueado pela zaga. Boa. Vai sobrar pra eles. Meu Deus do céu. Não consigo sair dessa pressão aqui. Boa. Joga simples e tira dali. Olha o Sancho. Ganhou aqui na velocidade. Sancho tá com espaço, pode arrancar da ala. Cruzamento. Cristiano não alcançou. Foi forte. Domina bem o cruzamento. Pode sair jogando na moral. Que bolão. Tic-tac, tic-tac, o boa. Tempo passa. Segundo tempo, Liverpool tenta o empate. Nossa senhora, não, nem deu tempo ali de fazer nada. Recebe, fez o passe. Toca. Ó, a tabela impossível saindo. CPU apelando o nível de sempre. Olha o Arthur entrando aí. Ai, ai, ai. Recebe Salah. Nossa. Meu Deus, voltou pra ele. Parece que é pra eu tomar gol, tá ligado, mano? Pô, tá com maior sensação que eu vou tomar. Tá na bola. Vai sobrar pra eles. Nossa, boa. Ó, puxou o Cristiano ali, hein? Segura. Pô, Cristiano, tá de sacanagem com esse passe. Era um passe forte. Casemiro. Chegou bem. Não conseguiu. Usa o corpo como se fosse escudo. Anthony foi bem. Eriksen. Boa jogada, vai. É o último ataque. Cris tentou, conseguiu o passe. Vai, Cris. Levou, bateu, travado. Escanteio. Quem sabe agora um gol de cabeça dele? Antes, as fases que vocês gostam, né? Então, De Gea, o Dalot aí. Varane. Esse aqui. É o Martinez, o argentino. Tive que ter umas piadinhas aqui, manos. O Malásia, Casemito. O Eriksen, rapaziada, aí, ó. Tá legal o Eriksen, hein? Anthony não tem uma face escaneada, com uma pena. Espero que a EA coloque logo que ele tá merecendo, né? Merece. Mano, é uma pena não ter a dele. Sancho. Bruno Fernandes. Se liga, ó. E o pai, né, manos? Cristiano Ronaldo, ó. Tá com uma textura bem legal do Cristiano Ronaldo, né? Bom, a do Messi aí deu uma caprichada, mas parece que o Cristiano Ronaldo também, hein? Parece que também tá bem caprichado o CR7 aqui no FIFA 23. Do Liverpool algumas pra vocês, ó. O Arnold, Van Dijk, Salazinho, o Luiz Dias também com a face bem da hora. Caramba, tá perfeita dele, mano. E o Roberto Firmino, que também tá bem legal. Acabou a partida, então fizemos dois amistosos aqui pra gente ter uma noção como tá a gameplay
do FIFA 23 na antiga geração. Como eu falei pra vocês, está muito parecida com o FIFA 22, tá? Muito parecida mesmo. Tem algumas coisas diferentes? Sim, tem. Tá um pouco mais lento, ainda assim é mais rápido comparando com o FIFA 23 da nova geração. Alguns movimentos... Movimentos de jogadas que aconteciam muito no FIFA 22 ainda acontecem aqui. Nesse aqui vocês viram aquelas tabelas da CPU na ponta, cruza pro centro e faz o gol de primeira. Movimentos às vezes não tão naturais para fazer o drible muito rápido. Ainda assim, eu gostei bastante, me diverti. Eu acho que eu conseguiria me divertir bem aí com o FIFA 23 antiga geração. Vale a pena mudar, comprar no caso, o FIFA 23? Aí, manos, é uma questão bem pessoal, né? E eu sugiro que vocês joguem aquelas horas de teste do FIFA 23 quando lançar. Joga 10 horas, se você acha que vale a pena, aí você compra. Se você acha que não, aí você continua com o FIFA 22, espera uma promoção do FIFA 23 aí quando sair mais barato, você consegue comprar por um preço mais acessível. Mas é isso, manos. No geral, gostei, mas tá super parecido com o FIFA 22, né? O FIFA 23 nova geração, eu falei que eu acho bem parecido também, mas tem mais diferenças, comparando esse aqui da antiga geração, tá? Tem mais diferença. Esse aqui... Tá praticamente igual. Pelo menos é a minha opinião, tá? Tamo junto, rapaziada. Fiquem ligados que vai rolar mais vídeos aí de FIFA 23. É nóis e fui.